Eu sou fake, galera. E bom, galera, tô no gameplay aqui com o Mozart. Opa, mano, beleza. Pessoa com autismo. Ela conversa consigo mesmo, tá ligado? Ah, parceiro, é modinha, mano. Aqui em São Paulo tem os filha da puta que é carioca que veio pra cá e traz essa modinha. Não, mano, sequela é da hora, pô. Qual, tipo, o verdadeiro significado de sequela, então? Tipo, sequela, pô. Sequela, mano. O que é sequela, caralho? Caralho, você não sabe o que é sequela, mano. Quando você não, se que machuca... Não, o que é pra você, idiota? Quando se machuca, você faz sequela uma sequela. Sequela é uma coisa que, tipo, ela afeta a sua vida inteira, caralho. Então. É tipo, eu fiquei cego. Caralho, mano, que sequela. Tipo você, tá ligado? Isso é uma sequela na minha vida. Isso é algo que eu nunca vou esquecer. Nossa, que lindo. Caralho. Lindo e gay. Ah, velho, já me puxaram do lado que já vou ter que mostrar minhas habilidades do PvP. Se você morrer, 20 pirocaram. Ah, meu pau, o cara é... O cara é sub. Tira aí. Aí, tirar. Caralho, sequela tirar. Da virou robô, tirar. Vai, bora, bora, bora. Opa, mano, beleza. Nossa, mano, tá os caras old aqui, puta que me pariu. Sim, é Mozart. Até o Laika Boss, mano. What the fuck, mano. Você lembra tá do... Tá o Master, tá o Laika Boss, que porra é essa, galera? Você lembra do Cu de Fogo? Claro, mano. Cu de Fogo era top, mano. Ele é mó nada a ver, mano. Nossa, vou matar o Laika Boss. Sprint, sprint. Tá ligado? Nossa, Mozart, você não vai fazer isso. Tô matando ele. Pô, Mozart, agora você é o cara, caralho. Você é tipo... Matei! Matei o Laika Boss! Puta que pariu, tá ligado? Nossa, moleque não deve jogar desde 1.6, tá ligado? Não, ele não joga desde 1.6, né? Então... Ele deve estar jogando com o mestre. Mestre. Deve estar gravando. Aí, galera, logo depois vocês não sabem quem é o mestre ou, sei lá... O Laika Boss, vocês são uns merda, papo 10. Não, deixa eu ajudar o Kids aqui, mano. Se puder me ajudar também. Kids caralho? É o Kids caralho. Puta que pariu. Esse moleque Nossa, é muito sequelado, velho. No... Não, pensa, tava tendo final da Champions, o moleque não parava de twittar, tá ligado? Eu assisti o jogo pelo Twitch em vez do. Pela TV, mano. Salve aí pro Kids, mano. Moleque é muito gente boa. Pena que tem retorno, eita, né, então. Oh, Nossa, era. Chegou o Limé, mano. Ele é meu amigo. LOL. O cara chegou já puxando o Glad agressivamente agressivo. Foda-se, já acabou sopa, mano. Ó, mano, o cara já tá agressivo aqui contra mim. Para, para. Chega. Pô, acho que nem precisava ter pego Sai, o kit de na boca. Filha da puta. Claro que precisa, mano. É um kit muito necessário para a nossa vida. Pô, mas não tem ninguém de Tower, caralho. Como você sabe, amiguinho? Que eu sou... Ah, velho, já era. Acabou sopa. Ah, que lixo, mano. Já era, Mozart. 4 sopa. Nossa, 3 sopa, Mozart. Ridículo, ridículo. 3 sopa, Mozart. Ridículo, mano. 3 sopa, Mozartinhos. Triste, mano. Matei! Uma sopa. Você morreu? Ele aqui é Deus, hein, mano. Não. Tô PvP aqui com o Neo. Tem uns bloquinhos aqui, caso me fala puxa pro Fala porra da coordenada. Calma aí que eu tô matando um molecão aqui. Eu tô em 28-41. 28-41, vai. Vai. Ó o beat, vou beat, vai. Tan, parei. 28-41, vai. Tem um moleque mó. Mó Johnson. Aqui, ó o Kids aqui. Ele vai te matar, passa. Uhum. Fala pro Kids, Kids, passa. Sai fora. Oi, lindo. Tô Rex. Paz. Pega lá. Fala pro Kids pegar o cara lá. Deixa que eu pego. Cadê esse sequelado? Tá lá. Inferno, rapaz. Sai de perto, que eu tenho que estar 15 blocos de distância desse bosta. Ah, você é grapper, né? Cara. Tá fudido, parceiro. Vê se você pegar com o Garen, não, moleque. Pega Cabo pra tu. Eita. Cabo pra tu. Relaxa que esse pai é stomper, mas você tá diante de tal, entendi. Ô, caralho, fudeu. Eita, porra. Pô, mas acho que não vai morrer, né, caralho? Não, sou anti-tower, cara. Nossa, só vai. Herder, meu nome é autismo. Filha da puta. Ah, mano. Não, relaxa, só relaxa, só relaxa. Que moleque sequela, velho. Caralho. Deixa, deixa. Só relaxa. Cadê ele? Cadê ele? Subi aqui, ó. Onde? Aqui, ó. Parece. Puta que pariu. Não. Ué. Acho que ele tá ali em cima naquela, ó. Ali mesmo. Não, tá não, tá não, tá não. Tá pra cá, ó. O moleque sumiu, viado. Puta que pariu. Sumiu do mapa, louco. Caralho, galera. Caralho, quase morri, viado. Então ele é hardcore. Pô, de... Kangaroo, louco.
Aqui, achei esse miséria. Achou? Vem cá. Vem, vem, menininho. Ah, tô vendo. Vou pegar ele aqui na descida do morrão. Ô, filha da puta, mano. Ô, você é mod, bane ele por ser retardado. Eu juro por Deus que eu vou acabar com a vida desse moleque, mano. E depois bane ele, na boa. Lógico. O louco admitiu que... Vou banir mesmo. Sou abuser. Abusers. Já peguei. Pegou. Peguei sequeladão. Ai, caralho, que delícia. Mano, vou grepar nesse pau no cu. Se ele fugir, rapaz, tá fudido. Relaxa, deixa comigo. Deixa comigo, ô caralho. Easy. Quase que eu papei, Ah, Stone Sword, na boa. Ô, sai, demônio. Caralho. Desculpa, foi o Trigger Bot. Peguei. Ah, não. Não, como você tem coragem de matar ele sem eu? Eu sou uma lenda. Eu monstro. Ah, velho, meu kit tem cooldown, na boa. Tá fudido. Vai, Borel. Ô, caralho, tô te focando. Filha da puta. É 13, filha da puta. Filha da puta. É 13, mano. Pega esse pau no cu. Essa espada no olho do cu desse filha da puta. Ô, caralho. Bate não. Tira o Tiger Bot aí, caralho. Foi mal, velho. Pô, só tô de raio que Tiger Bot. Vai, mata esse porra aqui. Vai. Easy. Roubei kill ainda, porque eu sou lixo. Falou easy mesmo. Fala mesmo. É porque 10 kills. Aqui, ó. Caralho. Eu mato. Vai no outro. Ele joga bem. Mas eu sou de hack, né, cara? Opa, joga bem pra caramba, hein. Ótimo PVP, GF aí. Jogou demais. Caralho, mano, moleque, nem tinha recreio, senão relaxa. Relaxa, não é que era mais. Então você quer torneio aqui, tá ligado? Clutch Scrum. Ai, coração, cara. Para com isso. Para, cara! Já acabou. Eu vou fazer um recraft mais. Sequela. Nossa, mano, que foi isso? Que foi isso, bro? Sou fake versus Mozart. Pião. Não. Calma, vou fazer um recraft. Nossa, velho, só Deus me para agora. Nossa. Não sabia que o Nick era Deus. O louco. Caralho. Macro. Confirmado. Macro. Venha. O cara dropou um recraft, velho. Esse é o não, por causa que tipo, eu tô pegando ele aqui no 2 porque eu tô com, sei lá, uns 5 packs de recraft nessa porra. Ah, velho, você não tá com 5 packs de recraft não. Ah, tô. Pô, você é muito viado. Qual é a sequela? Pô, tô sem meu mod de... daqueles itens que fica dropado mó bonitinho. Tem physique isso. Isso mesmo. É porque tava crashando meus jogos. Easy. Oh. Bunny formash. Barra ban. Fuck. Não. Fake. Bara kick. Sou fake. Fake. Então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aí. Bora bater 250 likes. Eu não vou conseguir 250 likes. Mas beleza.